Estados Rosa, quinzenalmente participando do programa, mostrando as novidades. E essa semana chegou tanta coisa bonita que você vai ficar impressionada. Você sabe que os mules são a sensação já há algum tempo, né? Agora repara nesta peça que eles acabaram de receber da Luísa Barcelos. Olha que peça maravilhosa! Esse tom de verde misturado com azul, luxo, né? E aí você pode usar com essa bolsa aqui, nesse tom de azul claro também. Olha que efeito bonito! Se você não gosta de cor, você pode fazer esse tipo de mistura, olha. A bolsa nesse tom de cinza e aí o mule mais forte. Não é lindo? Eu achei isso maravilhoso. Aí aqui nós temos um outro, também da Luísa. E olha só que coisa delicada. É um linho e aí com essa aplicação de pedrarias. Chique, né? Chique e sofisticado. Aqui nós temos a cara do verão, né? Que são essas sandálias quase Anabela, né? Mas tem esse detalhe aqui. E esse aqui é com juta e essa mistura de couro. Bárbaro, né? Aí tem a bolsa, na mesma proposta. Que essa é uma estampa que a Schultz já virou oficial, né? Esse tipo de estampa. E aqui nós temos mais uma peça também com uma ráfia, mas é uma ráfia sintética. E o peso disso aqui é super leve, uma coisa incrível. E a cara do verão. Ainda nessa linha dos naturais, olha só, aqui nós temos uma clutch que você pode usar ela com a alça longa e ela vira uma bolsa. Olha essa Anabela, olha que coisa bonita. É quase um tom de rosa essa palha aqui, que também é uma palha artificial com corda. Olha que coisa bonita. E aí, com essa bolsa aqui da Luz da Lua, nesse tom de rosa, também dá um super efeito. Essa outra é na mesma linguagem dessa, são propostas diferentes, mas os mesmos materiais. Olha, se você gosta fechada ou essa aqui mais aberta, né? Aqui nós temos mais uma sandália também. Olha só o trecê disso aqui, isso é couro. Olha que peça bonita, linda, né? E aí para usar com essa bolsa aqui, alça curta e alça longa de couro. Tem muita coisa interessante aqui chegando na loja. Olha essa bolsa, me diz o que é isso? Olha, parece uma palha, mas não é uma palha. Olha que peça bonita para você usar no dia a dia e com produções florais. Maravilhosa, né? Aqui nós temos mais um tamanco. Olha só esse aqui. Também com tecido e com couro fosco aqui em cima. Aqui eles jogaram junto com essa bolsa, que é a mesma que a gente mostrou em tom mais claro agora há pouco. Se você gosta de brilho, olha só. Essa sandália dourada, fosca, amarrada. Você sabe que essas produções amarradas no tornozelo estão super em alta agora. E aqui nós temos uma com brilho, olha só. Salto alto, meia pata e com glitter. E na mesma proposta tem a clutch, se você quiser usar o conjunto. Essa peça aqui eu considero maravilhosa, olha só. Transparente, aí tem esses detalhes em prata e amarrada também no tornozelo. Luxo, né? Aí tem as bolsas pequenininhas também, que está se usando muito. E mais uma versão da sandália, agora com esse detalhe na lateral. Olha, parece um cinto. E o salto aqui é grosso. E a transparência na frente. Essa sandália, olha a tonalidade disso. Se não é uma peça super delicada, nesses tons clarinhos. Salto fino. E aí a pulseira. E aqui um pouco mais largo, que é para te dar conforto. Olha essa bolsa. Nessas propostas dessas bags menores, quadradas, isso aqui imita um piton. E aqui nós temos uma na mesma cor, mas daí os clássicos da Schultz, né? Que são essas bolsas quadradas, que essa aqui veio em vários tamanhos. A linha de calçados baixinho é uma coisa à parte. Olha essa da Luz da Lua, uma flor em cristal, completamente irregular. Bonito, né? Um calçado básico, mas essa flor dá um super efeito. Aqui nós temos a linha lisa, de verniz e com pedrarias. Olha só essa aqui. É um fio dental completamente trabalhado com cristais. Maravilhoso, né? Agora me diz o que é essa sandália branca aqui. Olha isso. Com esses laços, né, que amarra, que deu um detalhe, até parece uma flor. Aqui nós temos as bolsas que eu falei para vocês. Olha essa da Schultz num croco gigante. Aqui com nervuras, essa aqui no dourado, essa aqui com a logo da Schultz em tom de rosa. E aqui mais rasteirinhas. Olha essa dourada. Olha o tamanho e a cor desses cristais. Aqui nós temos uma um pouco diferente, numa linha mais clássica. Olha, com correntes e com a ferragem. E aqui nós já vamos para um pouco de cor.
Olha só esse tom de amarelo queimado misturado com marrom. Bonito, né? E aí, essa sandália com o salto bloco. A frente também com os detalhes da logo e com dedal. Eu acho essas peças com dedo maravilhosas. Aqui nós temos a mesma peça no branco. Olha que coisa bonita. E aí, para você usar com essa bolsa branca, com esses detalhes em couro natural, né? Olha que coisa bonita. Aqui nós temos mais uma sandália, misturando o tom de pele com branco, um salto médio e bloco. E aqui nós temos a linha de azuis. Olha que bonita essa bolsa. É um off, azul claro e marinho. E aí tem esta sandália nesses tons de marinho. Olha que sandália bonita isso. Maravilhoso, né? Aliás, tem uma rasteirinha aqui, na verdade é um chinelo da Luiza Barcelos, cravejado de cristais, mas são pedras grandes. Uma mistura de rosa, transparente e um tom de citrino, que é um amarelinho. Me diz o que é essa sandália. Maravilhosa, né? Na verdade é um chinelo para você usar no dia a dia, né? É um luxo. As peças dia a dia e as peças de noite hoje elas estão se confundindo, porque elas têm brilho, têm cor, têm pedrarias e são rasteirinhas ou são chinelos para você usar no dia a dia. Tem muita coisa bonita. Vale a pena você ficar atenta ao nosso programa, que a gente grava quinzenalmente e mostra as novidades que chegaram na semana. Agora, diariamente, eles estão recebendo novidades pelo volume de marcas, as grandes marcas que eles trabalham, e todas as novidades chegam primeiro aqui no Calçados Rosa, até porque eles estão no mercado há muito tempo. Então, passe por aqui, desfile com elegância e sofisticação no seu dia a dia.